Avisar, chegar lá foi um bocado de policial com cavalo, foi o exército, foi o Honda, foi um bocado de policial. Eu vou pegar para vocês aqui o caso do Alto da Paz, que é um caso bastante complexo e que envolve uma série de violações de direitos. E aqui vai desde os relatos iniciais dos moradores até depois da desocupação, né? A desocupação que foi marcada pela violência policial no despejo. Você me pergunta, era necessário? Era, porque poderia estar mais atrasada ainda. A gente teria perdido o recurso, o Minha Casa Minha Vida não tinha chegado, as famílias não tinham esperança de moradia, lá são 1.472 unidades que vão ser edificadas, certo? Então o número de família é duas vezes maior do que o que estava lá ocupando. Quem está morando aqui vai ter direito a um apartamento construído dentro de um ano e meio. A obra tem 18 meses. Lá para cá nós fizemos muita coisa, certo? Nós terminamos os projetos. Nós tiramos alvará, tiramos licença. O governo federal, nesse final de ano, certo? Nós estamos aguardando a liberação do orçamento para poder a gente começar, digamos, de vez a obra. Certo? Então, nós estamos aguardando, talvez, mais tardar mais aí um mês ou dois para poder a obra começar de vez. O Poder Público Municipal insiste em dizer que a solução foi satisfatória para todas essas famílias, diz na mídia, diz perante a juíza, que todas as famílias se encontram amparadas, que não tem problema nenhum, quando na verdade a gente constata na realidade totalmente diferente, né? Que as famílias estão sim desamparadas, mesmo aquelas que foram abrigadas por familiares ou amigos que se solidarizaram com a situação, estão numa situação muito complicada, porque estão vivendo em coabitação, às vezes três, quatro famílias, numa só casa, que já é pequena, já era apertada. A nossa vida mudou só para pior, sabe? Essa desocupação aí foi horrível. Minha mãe foi para João Pessoa, minha irmã tá morando sozinha na casa de aluguel. Os dois filhos dela foram morar com o pai dela e eu tô morando com meu pai. Aí quando o pai recebe o dinheiro, aí ele paga o aluguel que tá atrasado e o outro. Que já vai fazer um ano e nada de dinheiro, né? Que eles prometeram aí de dar R$ 1.600 de uma vez para cada pessoa, que nem ajudar em nada, né? Bem dizer, porque R$ 1.600 acho que não dá nem 4 meses de aluguel. Só mesmo uma ajuda e eles não deram para ninguém. Tem gente que recebeu 100, o máximo R$ 200. Eu, pelo menos, nunca recebi em outros tantos. O principal, digamos assim, reivindicação deles, certo? A gente atendeu, que foi o direito de moradia. Você lutou, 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 tem um projeto de habitação de interesse social lá e você vai ter a possibilidade de ter uma casa. E na luta deles valeu muito a pena. Isso aqui foi uma grande besteira que esses caras fizeram, botar essa porra aí. O jeito é eles deixar a gente tomar de conta, porque não tem coisa mais fazer aí, não. A gente precisava e nós precisamos do projeto do terreno limpo para poder as coisas acontecerem. Só que as coisas acontecerem não é a construção assim, é o projeto, é o financiamento ser garantido. Eles falam muito bonito, né? Prometem. Se não for assim, a gente vai invadir de novo. Porque o povo está cansado já das promessas deles. Que é muita mentira. O que a gente recebe é só promessa da prefeitura, dizendo que vai dar o dinheiro a gente,
vai pagar a gente. E nada. Aí nós fizemos uma como é que chama? Pra chamar a atenção deles aí. Vai ver o que é que eles vão fazer com a gente. Porque no caso aí, se ele não tomar a atitude dele, nós vamos tomar nossa atitude. Aí vamos entrar pra dentro de novo.